Fala, galera, beleza? Nesse vídeo de hoje eu vou ensinar vocês aqui uma receita que eu faço. É um lanche que eu costumo comer toda vez à tarde, certo? Às vezes eu costumo comer 3 horas da tarde, lanchar. É uma veioca, certo? Você bota um pouquinho, você bota dois ovos, certo? Quebra dois ovos dentro da vasilhinha, bota uma colher de goma de tapioca, depois mexe e bota no fogo, certo? Na frigideira. Aí depois você sabe, você bota de recheio, bota um queijo, ou então frita ovo, ou então bota pasta de amendoim. Aí na sequência eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço, certo? Então vocês conferem aí. Então pessoal, ó, basicamente isso aqui, você vai pegar uma vasilhinha, vai ó. Quebrar dois ovos. Com só uma colherzinha mesmo de tapioca, certo? Vai mexer, ó. Fica bem pastoso. Vai mexendo até dar uma. Você percebe que misturou, né? O ovo com a goma. É um lanche rápido, pessoal. Prático, dá pra você fazer à tarde. Não demora muito. Depois do jeito que você quiser, você botar na frigideira direto, certo? Se for uma frigideira de aderente, não precisa usar óleo nem nada, mas se for, bota uma margarina, tá ligado? Por exemplo, só pra ajudar a não colar. Ideal é comer antes do treino, tá? Tem muito nutriente, proteína, carboidrato, antes do treino de jiu-jitsu, treino de musculação, qualquer outro exercício físico. Levar para a frigideira. Pessoal, vamos ligar aqui. Vai ser dado mais uma mexidinha, ó. Vai esperar a frigideira. É bom também, pessoal, você esperar um pouquinho a frigideira esquentar, certo? Aí você já joga. Aqui, pessoal, você espera um pouquinho, certo? Até ela, vou deixar o fogo médio para não demorar tanto para ela assar, certo? E sabe, quando ela tiver, vai demorar um tempinho, aí quando ela tiver pronta eu volto, beleza?